Os dois primeiros dias de aula foram marcados pela recepção dos calouros da PUC Goiás. E os últimos cursos a dar boas-vindas foram Farmácia e Biomedicina. Os olhares curiosos estavam atentos durante toda a aula. Afinal, o segundo e último dia da calourada foi dedicado para a apresentação da matriz e metodologia pedagógica, que com base na matriz curricular, envolve aplicações mais ativas e tecnológicas. Nós estamos aqui mais uma vez para um detalhamento da matriz curricular dos cursos que eles estão iniciando, né? E também da nossa metodologia de ensino, né? Que é praticamente 95% do nosso curso é baseado em metodologias ativas. O objetivo do encontro foi oferecer informações da realidade na vida acadêmica, além de promover uma integração dos novos alunos com os veteranos, conhecendo assim os docentes e gestores da PUC. Os alunos estão bastante ansiosos para o começo do semestre, toda hora eles estão mandando pergunta, estão procurando, né, tanto a coordenação quanto a secretaria para poder saber quando é que começa, se já pode comprar jaleco, se precisa abordar jaleco, então aquele monte de coisa assim que você vê que você tem que trazer caderno, o que que traz, o que que não traz, então a gente vê que realmente estão super ansiosos para o início do semestre, para o início das aulas. Esses estudantes também fizeram uma visita nos laboratórios e conheceram os módulos que vão cursar entre 9 e 10 períodos, a depender do curso de farmácia ou biomedicina. São metodologias hoje mais atualizadas, né, que trabalha com problematização, que trabalha com salas de aulas invertidas, né, métodos que envolvem muito aplicativos, né, o sistema virtual, digital, então envolve aí bastante tecnologia. Um dos pontos apresentados foi a matriz do curso de biomedicina, que passou por uma atualização em 2023-1, tornando esse um dos cursos com maior aprendizado prático de estágios e aulas laboratoriais. A universidade, a PUC, ela tem um diferencial onde os alunos realmente têm muitas aulas práticas, eles conseguem colocar a mão na massa, como a gente fala, né? Eles conseguem praticar para poder aprender e na hora que tiverem, virarem profissionais, estiverem formados, eles conseguirem entrar no mercado de trabalho, conseguindo ter uma competitividade muito maior, às vezes, do que de outras instituições de ensino superior.